A dona Ninar, não, não. Se ajeitando. Fala, família! E aí, tudo bem com vocês, gente? Vai começar o vlog de hoje. E quem tá no comando da cozinha é o papai. Tomatinho colhido ali da nossa hortinha, tá? E o corvo... O corvo tá comendo tudo nosso tomate, né, amor? Tá, é um corvo mesmo. Tá comendo tudo nosso tomate lá, gente. Você chega de manhã lá, os tomates tá tudo comido. A gente fazer um macarrão alho e óleo, tá? Macarrãozinho alho e óleo aqui. Fritar uma bistequinha de porco, tá? E pra janta fazer uma coxinha de frango, tá? Pessoal, já vai deixando o dedo nesse like, porque não custa nada. Sempre falo pra vocês que é de graça. E sempre peço no começo do vídeo pra vocês não esquecerem. Chegou lá no final do vídeo, não deu like, esqueceu. Então já clica no like. E se você caiu de paraquedas, já se inscreve no canal, porque é de graça. Vem cá fazer parte da nossa família, certo? E siga nós também lá no Instagram, @rony.camioto. E não perca nada. Quem não sabe nos vídeos, tá lá no Instagram. Nick tá aqui desenhando, tá? Pikachu. Ó, ele falou Pikachu. Tá certo? É. Você... Agora que ele tá vendo. Você viu o que você fez aí, ó? Depois você limpa. Isso, depois você limpa. A Rafaela tava pintando, mas a Rafaela faz assim, é um pouco de cada coisa. Ela pinta e para. Aí monta o quebra-cabeça e para. Você não tá pintando, Rafaela? Ai, meu Deus. Ela não tava pintando. Ela tava montando o quebra-cabeça. Aí parou. Aí tá assim o televisão agora. O que vocês estão cochichando, gente? Era o Nick que tava montando quebra-cabeça. Aí, tá vendo? Tá vendo? Você achou que eu tava errado. Ah, nada não, viu? Peguei minha ajudante aqui, gente. Só que ela corta um tomate pra colocar na salada e come um. Ela corta um e come um. Olha lá, ó. Isso aqui é pra salada, né? Ela tá pegando aqui pra cortar no meio, né? Ela vai lá, ela come um. Não, vou parar, hein? Assim não vai sobrar. Assim não vai sobrar tomate pra salada. Um azeitinho misturado com uma colherzinha de manteiga. Deixa fritar o alho aí. A Rafa fez a salada, tá? Salada de pepino, tomate e alface. E o macarrão tá cozinhado aqui. Masterchef hoje, gente. Nick, papá, vem. Finalmente cortando. Eu tô acabando de... Aí, xixi. Tô acabando de fritar os outros dois bichos lá. E aí, Rafa? Provado? Tá vendo, gente? Tem meus dotes culinários, né? Eu não fico falando muito, senão vai querer deixar só eu na cozinha aqui. Papai tava bom. Tá. Nada. Saladinha. Só sobrou saladinha um pouquinho. De arroz, de macarrão aqui. E o Nick comeu tudo também. O Nick lá. Tava bom, filho? Foi xixi? Minha Rafa aqui comeu tudo também. Missão cumprida, hein? Tava. Esse vai ser o cafezinho da tarde, gente. Pãozinho. Creme cheese. Melancia, que as crianças tinham pedido. E eu tô com o meu tereré aqui, ó. Chique, hein? Vamos de ganhar esse lindo abacaxi aqui da vizinha japonesa, tá? Esse abacaxi que está com uma cara ótima. Vim lá das Filipinas, gente. Tá? Abacaxi lá das Filipinas e a japa vizinha que deu pra nós. Tamo bem de vizinha, hein? Nick tentando tocar alguma coisa no piano aí. Mas nada por enquanto. A Rafaela tá dando uma de balé ali. Olha aqui, vem Ai, meu Deus do céu. Não, vem cá, você vai ajudar o papai. Vamos. Não. Vamos lá que ela tem que fazer a janta. Ô, meu cozinheiro. Oi. Faz a janta aí, viu? Ela tá fazendo aqui, ó. Gente, a Lenar deu duas possibilidades aqui de colocar esse frango, essas coxinhas de frango na air fryer ou fritar, né? Só que ela falou, a Lenar falou assim, amor, se você for fritar, dá muito trabalho. Demora muito. Demora muito.
E na airfryer, falei, moço, na airfryer é só colocar? É só, amor. Ah, é airfryer. Então bora aí, Rafa. Vamos chuchar o frango aí. Cadê o botão daí? É, não tem. Não tem botão. É no manual. Vamos colocar aqui, Rafa. Eu vou colocar, porque a Rafa ele ia começar a colocar, só que eu vou colocar mais rápido. Então, Rafa aí tá filmando aí, não tá tremendo não, né? Só tem moço, você pode colocar aqui até onde der. É. Vai chuchando o frango aqui. É. Não tem problema não, né? Rafael, qual o tamanho da sua fome? Quantas coxinhas aqui você vai comer? Umas três. Umas ou três? Duas. Três ou duas? Qual o tamanho da fome? De 0 a 10. 9. 9? Então duas. Então tá. Duas. E seu irmão, será que vai comer quantas? Uma. E o papai vai comer quantas? Umas cinco. E talvez. Ele compra uma metade, cinco, seis, né? Tá bom, Rafa? Sim? Quer ver? Um... Não, cabe mais aqui, cabe mais. Aproveita, energia. É. Sete. Pode colocar uma em cima da outra? Pode. Pode? Pode, vai só se virar depois de uns vídeos. Que maravilha, hein? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Tem nove já, nove. Gente. Vou colocar mais uma, então. Você vai colocar dez. Tá bom. Não deu, gente, pra terminar o vlog, porque esquecemos de continuar a gravar, porque a fome era grande e as coxinhas ficaram top, gente. Então, hoje é segunda-feira, tá? Hoje é dia de branco pra mim. As crianças não tiveram aula, hoje foi feriado vermelho. Então, a Lenara tá em casa, as crianças não foram pra escola. Olha a cara do Nick. Nick tá jogando videogame. Então, hoje é feriado vermelho, não tem aula nas escolas. E eu... tô na semana de noite, semana de Akin, né? Então eu vou sair de casa hoje, 6 horas da tarde. Eu vou entrar lá 7h30 hoje. Olha só quanto tempo que eu perco, tenho que sair antes de casa, certo? E a Lenara tá se... não sei o que ela tá fazendo na cozinha, não sei nem por que ela te levantou, gente. Eu queria saber não, eu vou levantar. O que ela tá fazendo, cara? Eu perguntei pra ela, ela não me falou. O que você tá fazendo? O que você tá fazendo, Lenara? Eu sei. Me deixa. Olá. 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 Tinha um beijinho pronto aqui na geladeira. Mas deixa aí, amor. É pra vocês comerem, ó. A arte dela, gente. Eu falo. Aí. Quis fazer beijinho e brigadeiro. Não é brigadeiro, acabou enrolou, o coco, com e ela enrolou com granulado de chocolate. É. E ali tá as coxinhas de ontem, gente, que sobrou. A Anne, eu não sei o que ela vai fazer agora, mexer com quebra-cabeça. É. É, mamãe! Aqui, pra sair dessa parte aqui, pode sair. Sim. Então passa um pouquinho de cola nas bordas, então. Aqui. E o Nick aqui, ó. Jogando o jogo do Ben 10, ó.